Gabriel. Ué, mano, o paraquedas não pegou. Como assim? Nossa, mano, o paraquedas não pegou. Eu fiz... Para de me empurrar, sai da frente! Filha da puta que esse cara... Vocês viram o que esse cara tava fazendo comigo, esse corno? Filha da puta! Olha o que ele tava fazendo comigo! Olha que corno! Que raiva, mano! Que raiva! Mano do céu! Eu queria ter um teletransporte! Olha, velho! Olha! Que desgrama, mano! Filha da... Que desgramado! Você não é páreo para mim. Cara que fica empinando. Me põe a moto! Ah, não! Agora eu vou matar o Edmilson! O Edmilson que vai morrer agora! Fica pondo a peste de uma moto no meio! Vou matar o Edmilson! Hora de uma surra da realeza! Todo mundo me atacando, ô Camoto! O Edmilson fica colocando a moto! Toma, Edmilson! Vou matar o Mazão agora! Suave! 4 golpes, 8 golpes, 16 golpes, 32 golpes, 8 trilhões, 64 golpes de defesa! Morre, Mazão! Chapé! Quem me manda uma madruga no meio de uma batalha? Peste! Agora eu vou matar! Morre, Mazão! Like, Lu! Like! Não! Colocaram um like! Vou matar ela pela série! Morre, Mozão, pela terceira vez! Quero café! Não! Puta que pariu, café no meio! Quero café! Morre, Mozão, pela quarta vez! Que meu meme não entra! Não! De novo, não! Morre, Mozão, pela... Sexta vez! Você fica bravo quando eu te chamo, cara? Tipo, eu paro se você quiser. Cala a boca, você. Sabe que eu duro você. Até hoje você não aprendeu. Parece que não me conhece mais. Claro que eu aprendi. Não aprendeu nada, não. Aprendi sim. Madura? Era o Madura. É o Samurai Free Fire. Bora conversar uma coisa, eu e tu e eu agora.
Samurai Free Fry, vamos conversar, eu tu exibe ele aí, pô. Tá zero pra ele. É, exibe ele. Eu quero conversar com ele. Que o Maduro que falou que o Maduro disse que você não tinha problema em divulgar aqui, tem problema? O Maduro que você tá falando é o Rapadura, né? Ó, oh, ganhou de novo, hein, Jadson Henrique. E perdeu mais uma, Lara perdeu. O Jadson tá errado. O Maduro que você falou é Rapadura, né, o Samurai Pai? Que falou que não tinha problema? Ele é mentiroso. Não pode divulgar. É, a Davis, aguarde que é do Facebook, depois vai você. Eu não me enchei meu saco mais. Cadê o Rapadura agora, aquele filho da fruta? Cadê o Rapadura, aquele filho da fruta que falou um negócio desse? Molequinho mais sem vergonha, mano. Ele vai apanhar na bunda, você vai ver. Eu vou bater nele na bunda. Madureira. Não, Samurai Free Fire, ele mentiu pra você. Cadê aquele fila da fruta? Vou dar só sim pra ele, de 30 não, segundos. Não, para com isso. Vou dar só sim. É só a quarta rodada, é só a quarta Guerra Ninja. O Madura. O Madura vai apanhar. Eu vou dar só sim. Oliveira, tá? Claro que não vou não, tá? Pode sim entender, Oliveira. Oh. Totalmente. Madura. Meu sangue! Hora de uma surrada realista! Começar! Um tomate e uma garra! Chegando agora! Vamos denunciar por comercial indesejado 2 milhões. Uma dura! Uma dura! Ah, mano, eu tô meio com raiva. Nem vou brigar com o Madura, porque o Madura eu não vou brigar, porque ele fez eu dar risada hoje. O Madura falou que podia divulgar aqui o Madura. O Madura. Ô, Daniel Fonseca, você conhece o Madura? Caramba. O Madura falou que pode vir. Destino de. E pode vir aqui divulgar o canal. Me divulga. Escreve no mel que escrevo no céu. Madura é bom. Esse aí conhece o Madura, hein? Você conhece o Madura, Escorpião Fino? Não, nunca nem vi. Madura é mole. Ai, meu Deus do céu, mano. Eu vi agora. Mano, eu ia brigar com a Rapadura, mas nem vou brigar, mano, porque ele é muito peso. Ai, caramba, mano, Madura. Não deixarei. Eu vou acabar com isso. Ai. Paraíso ocultando. Ganhou mais um. Cadê o Jadson Henrique?
Este é o poder de matar a Uchiha. Cadê o Jadson Henrique primeiro? Temos que ver se o Jadson Henrique vai estar lá. Curioso, foi decidido. Meu Deus do céu. Vou até botar no meu canal amanhã, ai, cara. Meu pai do céu. Cadê o Jadson Henrique primeiramente? Pera aí, galera. Pera aí. Tá lá. E será que ele vai ser campeão hoje, velho? Vai pra comunidade. Se for campeão, hein? Mais uma, ele empata. Galera, quem não foi, vai lá ter Mário, Orochimaru e Neji. Daniel Fonseca. Ô, Quick, eu vou postar isso no meu canal amanhã. Orochimaru, tá? Temário, Orochimaru e Neji. Ô, Quick, eu vou postar no meu canal amanhã isso aqui. Temari, Orochimaru. Ou na quarta guerra ninja, Neji. Na quarta guerra ninja, o Daniel Fonseca. Orochimaru que fez a invocação reencarnação impura que trouxe o Mas assim, quando eu cheguei. Marca o nome. O N vai mandar a lista. Ei, bem-vindo, Vinícius. E é canal aleatório. O Scorpio, o N vai soltar a lista que pode. É porque o povo não sabe ler o que o moderador escreve, é isso. Cadê a desgraça do Daniel Fonseca? Você manda, pede pra pôr lá o bagulho de um modo provisório pra ele, sumiu a desgraça. Ô, moleque. Inferno! Entendeu? Eu não cheguei nessa parte, eu não sou malvado, entendeu? Entenda aí. Entendeu? Não, mas. Tô te tentando ajudar. Sim, cara. Obrigado, tanto. Eu aprendi tudo sozinho. Cara, eu tô com cãibra. Que tanto rico, gente. Culpa sua. Te fez eu rir, ó. Deu câimbra no estômago. O meu xará, Vinícius. O cai de cama. Você vai cair quicando? O escambo, ele caiu. Scorpio Vini caiu. Galera, quem não foi ainda, coloca eu. Scorpio Vini é burro, caiu. Eu faço aula de psicólogo, eu faço aula de inglês, eu faço aula de espanhol, eu faço aula de francês, de computação, e cai no cai quicando. Coloca aí, Luiz Felipe. Vedito final. Vedito. Essa pra mim é nova. Moleque, caiu. Eu faço aula de não sei o que, eu sou inteligente, cai quicando. Ai. Ô, caramba. Oi, Scorpio, fala aí, rapadura, beleza?
Ó. Oh. Minha matéria preferida é matemática. Que maldade, mano. Na escola, sim. Já achei, já. É no começo. Vamos ver uma reação aqui que fizeram de mim. Vamos ver uma reação aqui. Ô, caramba. Vamos ver a reação da reação. Nossa, eu devia ter ficado muito, muito bravo, mano. Dei só uma reação que fizeram no canal grande aqui, graças ao Lucas. Vamos ver a reação. Olha só a ideia que a gente teve, Camila. A melhor ideia do mundo. Dessa vez, a gente vai lacrar na trollagem. Presta atenção. O que mais tem nas lives, Camila? É hater, Camila. O que mais tem é uns haters. Um pouco que mexeu o saco. Nossa senhora, deve ter ficado bravo, hein? Tem coisa que irrita mais streamer que hater, Camila? Não, não tem. Então, hater é as coisas do cão. A gente vai ser os haters, Camila. Olha o que a gente criou aqui, ó. I love free. I love free. Fire, esse cara vem! Fora, gente, adora essa merda! Vamos ver! Ô, animal, você é surdo? Atende essa merda pra mim! Você pega... E vamos falar o quê? Free Fire é o melhor jogo do universo! Então, ó, a gente vai invadir Fortnite, Among Us, qualquer coisa! Qualquer coisa! Porque aqui é Free Fire, rapaz! Respeita os Free Fireiros! Olha lá, Thiago, a Oaklins, Oaklins, top, Nike, bonitão, Thiago! Fala comigo, por favor! Todo hater! Quem falou? Oaklins, Oaklins, top, Nike, bonitão, bonitão, Thiago! Fala comigo, por favor! Todo hater, assim, Camila! Sempre tem! Sempre tem! Coloca assim, ó, vou sair dessa live e ninguém me responde! Vou sair dessa live. Ninguém me responde. Teria sido melhor ir ver o Pelé. Melhor, vai. Já anotei sim, Ló. Já anotei sim. Camila, clica aqui, ó. Camila, ó, ó. Vai. Que horas vai jogar Free Fire? Free Fire é nóis. Da hora. E aí, Atlo, beleza? E tem um... O que é isso aqui, Camila? É gado! É gado demais! Essa mãe de Free Fire ele, Camila! Berrante! Tiago, você tá chamando ela de corno! Caracas, mano! Mano, tá chamando de corno! Que da hora! Escreve! Vamos escrever, tem que falar nosso nome também aqui! Se não falar nosso nome, o bicho vai pegar, vai! Você chamou a comunidade! Eu lembro! Fire. Isso, fala aí do Fire! Nossa, eu lembro dessa cela! Com esse berrante! Com esse berrante! Foi muito desumilde! Foi muito desumilde! Eu lembro desse dia! Teria sido melhor em ver o Pelé. Beleza, é assim, parece que é. Mas é Free Fire. Você tá falando que o povo não sabe escrever. Desumilde, Camila. Roubo sim. Você tinha que copiar e colar pra você mandar de novo. Ficar flodando, Thiago. Ah, já é. A gente floda. Oh, guys! Você não sabe ser rei, tem que explodar. O povo fica flodando. Tá, vamos de novo então. Flodei, Camila. Floda mais. Mais uma vez? Flodei. Agora você vai responder. Pra quem me conhece, Love Free Fire, a marca do meu canal sempre foi o berrante, pra sua informação. Ah! Você é que tá chamando você mesmo de corno. Ninguém falou aqui que vocês é corno. Ele tá ficando nervoso, Camila. Tá me tirando? Não tô aguentando mais. Ah, Camila, tá cagando pra gente. Vamos sair daqui? Ah, vamos irritar. Tchau. Que da hora, mano. Cara é zica, hein? Ô, caramba. Ah, que da hora. Meu Deus do céu.
Ai, foi da hora, mano. Outro youtuber grande reagindo a gente. Fala seguro, hein, galerinha. Com esse berrante parece que levou um chifre e não superou. Nossa, era a herança do meu pai que me deu quando ele morreu. Antes de morrer, meu pai tinha me dado berrante. Nossa, isso é muito maldoso. Galera, se inscreve aí, galera, ó. Rapaz, eu tenho medo, porque toda vez que alguém se inscreve, aparece a sessão da música, eu penso, morri. Eu fico imaginando que eu morri, mano. Mó medo dessa música agora, bicho. Oi, agora eu morri mesmo, cara. Eu pensei que era um bagulho de inscrição. Cara, eu pensei que era um bagulho da inscrição, mano. E eu morri de verdade, ah, mano. E aí, Ana Carolina, seja bem-vinda. Quicker Games na largada, sozinho de boa. Na largada, Quicker Games Moscou, laranjinha ali. Quicker Games na liderança. Pode ser treta a qualquer minuto. Quicker Games vai vir, é treta. Quicker Games é treta. É treta. Foi.